Oi, galerinha, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai testar slime. Primeiro a gente vai começar deixa o like, se inscreve no canal. E aqui o sininho de notificações. Então, desce muito. De lá. Bom, colocando. Galerinha, pausa o vídeo. Deixa eu ver. E coloca em cima. Sim, aí agora você pode colocar, Sofia, o corante. Exatamente. Que cor que é esse corante? É Rosa. rosa. Pode despejar tudo pra ficar bem legal. Ele já tem tipo um brilhinho, né? Mexe. Peraí. Nossa, tá ficando lindo. Vai ter que mexer bem pra dar aquela cor, tá? Voltamos a slime. Aqui, ó, nós colocou a cor Que da é rosa. Agora nós só vamos ativar a slime e nós voltará com ela ativada. Mas pra isso, precisa deixar o... papaizinho. Vai! Vai lá ativando. Vitória, era eu que tenho que fazer. Bom, galera, é isso aí. Olha a minha slime. Terminou a slime. O pai que fez o processo chegou de serviço Chegou. e ainda fez o processo da slime Gente, todinha eu pra vou ela. Olha do estado. E ela tá aqui feliz. Faz a bolha aqui só, Vitória. Não precisa aparecer se não Faço a quiser. bolha, eu faço. Então faz a bolinha, a bolha. Clicando, vamos ver se clica. Vai. Uou! Eita, quase. Vamos tentar. Deixa eu tentar fazer. Olha a Vitória, Minha revista que chegou hoje. Gruda no braço, gruda aqui, ó. É isso aí, galerinha. O papai chegou do serviço e mandou brasa no slime aí, ó. Haha! Mandou bem, meu pai. Ah, não pode, né? Gente, deixa eu tentar fazer de novo a bolha. Já foi. Vai rapidinho, senão o vídeo fica muito grande. Bom, galerinha, o que nós temos que fazer pro canal? Deixar seu like. E o que mais? Joinha. Ativar o quê? Sininho de notificações. E se inscrever no nosso canal para a família crescer. E beijinho no coração. Chuva de like. Ai, slime. Slime. Deixa eu ver. Ai, que brilho. Olha o brilho dessa slime. Mostra aqui, Vi. Na câmera. Olha o brilho dessa slime, gente. Olha o brilho. Olha que linda. Olha o clique, viu? Escutou o clique? Clique. Ó. Ó, Deixa eu. calma aí, olha aqui. Aqui na câmera. Deixa Yes. eu tentar fazer. Tchau. Bye. Calma aí, mãe. Deixa eu tentar fazer o caracol, galerinha. 1, 2, 3. Aí deixa eu tentar fazer o caracol. Eu vou ter que coisar, senão vai ficar comprido esse vídeo. Lololol. Deixa eu tentar fazer o caracol. Vai? Tchau. Tchau. Beijinho no Vai, coração. Vitória, na câmera.